Clube exclusivo, trilha ecológica e mais de 80 mil metros quadrados de área verde. Obras em fase final. Condomínio Estância da Mata. Padrão construtora CRM de prevenção contra a febre amarela. Minas Gerais dobrou o número de pessoas vacinadas no último ano. Já vacinamos 80% da população e nossa meta é chegar aos 95% de vacinação. Minas Gerais. Diálogo, equilíbrio e trabalho. Resolve os problemas da faxina. Tem ação rápida contra a sujeira. Derrota para o Vila Nova foi com o time reserva. Vitória contra o Democrata, empate com patrocinense e consultorais. Mas esta é a semana para...